you the story of who I am. So many stories of where I've been, and now I got to where I am. Bom, que é isso? Magia, graças. Pá. Coca-Cola, água, Sprite, cerveja. E acho que é tudo. Fanta. E Fanta. É isso. É uma chuvada. Sei lá eu. Acho que não nos vêm buscar. I climbed across the mountain tops. Swam all across the ocean blue. Across the Até já, estão todos boas, a minha acaba de ligar. Até já, malta. Beijinhos e abraços.